Yo, Zaunitas! Bem-vindos a mais um Lendas! Hoje sem o Solo Kill. No vídeo de hoje eu quero contar uma história bizarra, mas ao mesmo tempo fascinante. A história da doença digital que quase acabou com um jogo. Já disse que ele gostei Marotex aí pra ajudar esse canalzão e vamos falar hoje sobre World of Warcraft. WoW é um jogo que, meu amigo, esse jogo é eterno. Ele tá há tanto tempo dominando o cenário dos MMOs que chega até a ser bizarro. E só comentando uma coisa interessante, essa pandemia online que aconteceu no WoW, ela foi estudada por cientistas de verdade, mano. E pensar que em 2005 eu ainda tava na escola, os caras estudando pandemia online e eu ia como, hein? A doença em questão se chamava Sangue Corrompido, que era uma magia de um dos chefes do jogo, Hakkar. Hakkar ele podia usar várias habilidades nos jogadores, uma delas era o Sangue Corrompido, que causava dano por um tempo. Como se fosse um envenenamento, né? O veneninho, o famoso veneninho dos jogos online. Esse envenenamento ele se espalhava para outros jogadores, como por exemplo, o E do Malzahar do League of Legends ele se espalha de tropa para tropa. Então bastava você estar próximo ao seu aliado que você já estaria envenenando ele automaticamente. A Blizzard, ela fez com que isso durasse pouco tempo e funcionasse apenas na região da luta do chefe, ou seja, na fase do chefe. Afinal de contas, ninguém ia querer que isso se espalhasse, né, para as grandes cidades do jogo, não é mesmo? Enfim, acontece que a Blizzard ela não percebeu que os pets, os bichos de estimação dos jogadores, eles também podiam ficar com a doença do sangue corrompido. Então, os jogadores ficavam com o pet adoecido, guardavam ele e depois iam para a cidade dividir os ganhos da sua raid vencida. E nesse momento, né, o jogador geralmente chega na cidade e libera seu pet. E aí é aonde acontece a desgraça inteira. Chegar no meio de um ambiente onde tem milhares de jogadores trocando coisas, conversando, montando grupos e soltar um pet doente que vai passar uma doença para outros jogadores, que vão passar para outros jogadores, não é uma coisa muito sensata, né, clã? Olha o macaco aí, ó. O macaco passando epidemia, cara. Igual os filmes, velho. Enfim. Por conta desse bug, os jogadores das capitais do WoW começaram a adoecer com o sangue corrompido. O que para um jogador de nível alto fosse talvez só metade do HP indo embora, para um jogador de nível baixo era morte certa. As capitais do jogo eram grandes cemitérios cheios de esqueletos dos jogadores mortos para todo lado. Bastava estar próximo a um jogador doente que seu personagem morreria automaticamente. E isso não afetou poucas pessoas não, foi dezenas de milhares de pessoas que foram afetadas pelo sangue corrompido. E a doença demorou algumas semanas para ser contida, porque a Blizzard ela não sabia o que estava causando esse problema e tampouco sabia como conter esse problema. Bom, um reset completo no servidor foi necessário para que a doença acabasse. É uma pena que a gente não tenha esse recurso na vida real, né, clã? Sei lá, pra voltar no tempo quando der merda, né? Mas enfim. O incidente do sangue corrompido foi interessante por diversos motivos. E o primeiro deles é que você teve uma população de um servidor inteira sendo afetada por essa doença digital e eles tendo que evitar outras pessoas, evitar esses grandes centros de jogadores, né? Grandes cidades para não ficar doente e não perder o seu personagem, né? E aí você muda completamente o objetivo do jogo. É como se rolasse um apocalipse no universo do World of Warcraft, porque as cidades grandes elas tinham que ser praticamente abandonadas, elas viraram desertos e, sei lá, cemitérios cheios de esqueletos. E ninguém queria arriscar ir pra lá e acabar ficando doente, morrendo, perdendo seu personagem. Então, os jogadores eles passaram a se reunir em outros lugares, lugares mais afastados e lugares mais desérticos também. E evitar esses grandes conglomerados de jogadores em qualquer situação. A Blizzard ela chegou até a criar quarentenas, né, em certas áreas do jogo para evitar que a doença se espalhasse. Uma espécie de band-aid enquanto eles resolviam o problema, mas mesmo assim não adiantava, a doença se espalhava mais e mais entre os jogadores de nível baixo. O que era extremamente frustrante, né, visto que bastava você aparecer no lugar errado que você já caía duro no chão. Imagina, o cara começou a jogar o jogo e o personagem dele morre aleatoriamente assim. Não é muito legal mesmo, sem contar que no World of Warcraft, quando você morre, né, você perde algumas coisas. Enfim,
Isso faz a gente até pensar como seria uma coisa desse tipo no mundo real, né? Nunca ocorreu uma doença tão hardcore quanto o sangue corrompido, né? Que do nada explode as pessoas assim aleatoriamente. Mas e se acontecesse? E se rolasse uma grande epidemia numa grande capital? Você já parou pra pensar a quantidade de gente que interage, por exemplo, nos metrôs de São Paulo? Cara, é muita gente que anda no metrô de São Paulo, só precisaria ter uma pessoa doente ali para espalhar para todo mundo, basicamente. E geralmente acontece assim, pelo menos com a gripe. Pensa só, chega uma pessoa gripada no metrô, você fica por 40 minutos naquele vagão e tem uma pessoa lá espirrando e tossindo. Por mais que ela tente evitar de passar isso para as outras pessoas, quando chegar no, sei lá, você chega do seu trabalho à noite, você já está se sentindo um pouco mal. E é justamente o que acontece, né? Geralmente em São Paulo a gente tem grandes epidemias de qualquer tipo de gripe ou doença por conta disso. E é justamente isso que foi estudado por diversas vezes pelos cientistas. E não só o vetor da doença, mas também a reação da população à doença. Porque no caso do WoW, você teve uma doença que atacou o servidor, que destruiu lá tudo, só que os jogadores eles tentavam evitar isso de alguma forma, porque eles literalmente queriam jogar, eles queriam fazer suas quests, eles queriam fazer as coisas que eles tinham que fazer dentro do jogo, só que ao mesmo tempo que eles tinham uma quest, sei lá, de levar uma, sei lá, uma abóbora para um personagem X, ele tinha que tomar cuidado para não pegar a doença no caminho, com as pessoas que aparecessem no caminho. E vamos lembrar, World of Warcraft ele não foi feito para ser um jogo de doença online. O WoW foi feito para ser um RPG online no universo de fantasia. É um jogo que você joga com seus amigos, que junta grupo, faz quest, coisa do tipo. Não é como, por exemplo, você entrar no DayZ esperando já, né? Você entrar num ambiente apocalíptico, onde as pessoas elas vivem sozinhas, onde qualquer coisa vai te matar. É como se tivesse acabado o mundo, basicamente. E esses jogos de sobrevivência, eles mostram muito, inclusive, como o ser humano ele age nessas situações de total apocalipse, que, na minha opinião, não é muito positiva a forma que as pessoas reagem nesses jogos não, viu? A galera realmente é muito escrota mesmo. Eu não sei dizer se a galera do World of Warcraft foi escrota também, mas, bom, a Blizzard, ela se esforçou muito para acabar com essa doença, né, para fazer com que ela sumisse. Enquanto isso, a gente imagina, né, os jogadores que estavam trabalhando pelo caos mesmo, aqueles jogadores que aproveitavam do bug, que iam lá, soltavam um pet perto do personagem que passava veneno, né, só pra levar isso pra grandes conglomerados de jogadores e ficar passando isso adiante. Ou principalmente aqueles jogadores que guardavam o pet doente só pra encontrar um jogador que tava vivo e jogar o pet ali pro cara pegar a doença e morrer também. Então, a gente tem esses dois tipos de pessoas, né, aquelas pessoas que querem ajudar e aquelas pessoas que querem piorar mais ainda. E na nossa sociedade a gente vê muito disso, pessoas que literalmente querem tocar o fogo mesmo nas coisas, né? E essas pessoas elas podem causar um dano insano, né? Porque pensa só, quantas pessoas não morreriam se alguém ficasse querendo espalhar um vírus ou uma coisa assim de maneira totalmente intencional, né? Bom, eu acho interessante, cara, que isso tenha acontecido na internet, porque, querendo ou não, tipo, como eu disse, não foi algo que foi planejado pra acontecer, então a reação das pessoas foi extremamente espontânea, e a gente pode imaginar que as pessoas reagiriam de uma maneira parecida se acontecesse algo no nosso mundo. Então, a maior parte das pessoas ia querer continuar vivendo a sua vida normalmente, só que elas iam fugir das grandes capitais, elas iam fugir dos grandes conglomerados, iam passar a viver as vidas mais solitárias. E com certeza ia ter muita gente aí querendo o caos mesmo, né? Bom, esse provavelmente é um dos casos mais famosos da história dos jogos. E, cara, não sei como eu não trouxe esse vídeo ainda pra vocês falando sobre o sangue corrompido, né? É uma história extremamente interessante, né? Pra falar a verdade, fascinante de você pensar como as pessoas elas reagem nesse tipo de situação. E até é legal se você parar pra pensar, tipo, esse ambiente caótico, saca? Eu gostaria de ter jogado WoW nessa época pra ter vivido isso, cara. Tipo, já falei sobre isso num vídeo aqui, né? Que eu gosto de viver essas experiências bizarras nos jogos. Um exemplo foi a doença dos chapéus do Team Fortress que eu vivenciei. Teve outras coisas que eu pude participar também, como por exemplo no caso dos hackers lá que destruíram a economia do Diablo. Essa daqui infelizmente não, porque como eu postei no começo do vídeo, né? Você viu onde tava a minha cabeça em 2005, né?
Agora, em 2019, muitos anos depois, as pessoas ainda lembram muito desse caso e estudam muito ainda esse caso também. Não só pessoas que estão estudando, né, para saber como seria a doença e coisa do tipo, mas também ataques, atentados e coisa do tipo, para saber como funcionaria a reação, como seria o espalhamento desse vírus e principalmente, né, como fazer para evitar isso, como diminuir a chance disso ser uma coisa caótica que destrua as nossas bases da sociedade, né? É nessas horas que a gente para e pensa quão frágil a gente é, quão frágil é a nossa sociedade, cara. Realmente surpreendente. Bom, muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, você é uma pessoa maravilhosa, muito obrigado de verdade pelo apoio que vocês me dão todos os dias. Se você curtiu esse vídeo, deixa aquele gostei aí, não esquece de se inscrever e a gente se vê depois!